clmbrasil.com.br. Todos os dias, diretamente na sua mão. CLM Notícias informa. Terremoto severo de 6.6 atinge o Atlântico. Tremor ficou a 1.219 quilômetros de Fortaleza. Um severo terremoto de 6.6 de magnitude na escala Richter atingiu a cadeia central do Atlântico na madrugada de domingo, 5 de setembro. O que vem chamando a atenção é a quantidade de terremotos que vem atingindo diversos países da América do Sul nesses últimos dias. O terremoto teve uma distância dessas seguintes cidades: Acaraú, Ceará, Brasil, 1.219 quilômetros. Bela Cruz, também no Ceará, 1.238 quilômetros. Trari, Ceará, 1.240 quilômetros também. Carmocim, Ceará, 1.244,2 quilômetros. Fortaleza, também no Ceará, 1.277 quilômetros. No dia 31 de agosto, um abalo de 6.5 de magnitude na escala Richter sacudiu o Atlântico. O Chile volta a ser sacudido na noite de sábado para o domingo, e sua costa teve um abalo de 6.4. Foi registrado na região de Coquimbo. O tremor foi sentido em diversas cidades chilenas. Água, chico, mate. Jamie, ¿está bien? Estoy fumando la tele. O CLM Notícias informa. Mais de 200 mil pessoas receberam ordens de evacuar áreas do Japão, ameaçadas por uma tempestade que se aproxima. O tufão Haishin deve se intensificar neste domingo, trazendo fortes chuvas, tempestades e ventos de mais de 100 mph, ou seja, 160 km por hora. Ele passará por Kyushu no domingo e deverá chegar à terra na segunda-feira e na Coreia do Sul, que elevou o alerta de tufão ao mais alto nível. Ele vem dias depois de Miyazaki, um dos tufões mais fortes da região em anos. Haishin levou ao fechamento de fábricas, escolas e empresas em todo o oeste do Japão. Centenas de voos e serviços de trem também foram cancelados. O governo do Japão realizará uma reunião de gabinete de emergência no domingo para lidar com a tempestade. A posição do tufão Haishin, à meia-noite GMT de sábado, a agência meteorológica do país disse que não é provável que emita o alerta mais grave de tufão, mas acrescentou que os residentes devem ter mais cautela para possíveis chuvas recordes e ondas altas ao longo de toda a costa. Mais informações, acesse o portal da CLM Brasil, www.clmbrasil.com.br. Inscreva-se no canal CLM Notícias, ative o sininho e compartilhe essa notícia em suas redes sociais.